E aí galera, tudo beleza? Estou aqui com o meu Nokia Lumia 730. Olha só, eu acabei de atualizar para a nova compilação que a Microsoft liberou aí. Surpreendentemente, ela liberou por volta das 10 horas da noite. Nunca ela havia feito isso e eu estava dormindo até. Até publiquei no meu site um pouco atrasado. Só consegui publicar hoje por volta das 5 horas da manhã. Enfim, vamos comentar um pouco mais sobre essa compilação. E enfim, começando aqui, algumas pessoas comentou que o duplo toque não estava funcionando, aqui no meu está funcionando normalmente. Olha só, ativei aí, está sendo bloqueado aqui também. Tudo funcionando perfeitamente. É, fiz a atualização normalmente, não tive nenhum problema, é, baixou, instalou e finalizou tudo perfeitamente então inclusive muita gente está até elogiando essa compilação muita gente dizendo que está super rápido está super funcional então para as pessoas aí ansiosas que querem experimentar o Windows 10 mobile eu aconselho aí porque finalmente a gente pode confirmar que esta é a versão RTM do sistema operacional que é aquela versão que é enviada para as operadoras para fazer testes internos por ela então é uma compilação é um sistema uma versão que está bastante estável Então para os ansiosos eu aconselho Atualizar e experimentar Até porque a gente pode voltar para o Windows Phone 8.1 Através da, da ferramenta de recuperação né, Que é o Windows Device Recover Tool Até tem um vídeo aqui Publicado no canal Ensinando a fazer o procedimento de Para retroceder a versão do sistema operacional É muito simples, muito fácil Então vamos continuar aqui Porque a Microsoft Dessa vez pessoal não Liberou a Cortana em português, porque ela prometeu que será liberada a Cortana em português e para o México ainda este ano, até o final do ano. O ano não acabou, né? Mas a gente esperava que fosse liberada numa próxima compilação, mas infelizmente não aconteceu. Ela também não se pronunciou sobre o assunto. Mas estamos aí esperando, continuando esperando aí que a Cortana chegue até o final do ano, porque a gente vai iniciar um 2016. Muito lindo Você cortando a chegar em português, hein? vai ser muito bacana. Bom, outro detalhe interessante é que a Microsoft liberou essa atualização também em modo fast e modo slow. Então você pode optar pela opção é, modo fast ou modo slow aqui pelo programa Windows Inside, o aplicativo Windows Inside, esse programa aí que libera essa atualização prévia do sistema operacional. Então você pode clicar aqui. Na verdade, como eu já tinha clicado na opção fast, na compilação anterior, eu só fiz aqui. Vir em configurações, atualização de segurança e buscar por uma nova atualização. Aí baixou a atualização mais recente, é a compilação mais recente. Mas se você é um dos iniciantes, você pode optar por uma dessas opções, porque é, o modo slow a compilação está ainda mais estável. Na opção fast está propenso a um pouquinho mais de bugs. Mas apesar disso, a versão até a versão festa está bastante estável, está bastante funcional, não tem nenhum bug aqui que as pessoas reportem aquele bug que impede você de utilizar o aparelho. Então, eu recomendo mais uma vez aí instalar esta compilação para aqueles ansiosos que querem experimentar a versão prévia do sistema do novo S.O. móvel da Microsoft. Bom, pessoal, então o que a Microsoft trouxe de melhoria nessa compilação ela segundo a Microsoft ela trouxe melhorias para o navegador Microsoft Edge é, o sistema de atualizações deixa eu acessar aqui um site tá pesquisando uma moto vocês a se é meu site aí a gente não vai notar nenhuma diferença aqui nenhuma mudança porque ela só trouxe melhorias mas está aí só acessando aqui o navegador para vocês terem uma ideia é, ela trouxe também é, melhorias para o sistema de atualização. Isso provavelmente é aqui no atualização de segurança. Atualização do telefone. Não sei que tipo de melhoria não foi descrita, então não posso comentar com vocês sobre essas melhorias. Apenas mencionar também: trouxe melhoria na conexão Bluetooth, na conectividade do telefone, perfis de dados e também no consumo da bateria. Sobre o consumo da bateria, só vou saber depois que eu experimentar o aparelho, porque eu acabei de atualizar. Então vocês aí que estão experimentando, deixem os seus comentários aí na descrição do vídeo para a gente ter uma ideia se realmente o consumo da bateria melhorou. Eu e as outras pessoas querem saber né, a sua opinião. No geral, pessoal, essa é uma grande compilação. Mas a grande novidade aqui é que a Microsoft trouxe suporte para novos dispositivos, como os recém-lançados, o Lumia 950, 950XL, Lumia 550 e. Por incrível que pareça, o LG Lancet. Eu acho que é assim que se pronuncia, porque eu nunca vi essa pronúncia antes. Então, é um aparelho da LG aí de baixo custo que está no mercado. Ele é apenas é, exclusivo de uma operadora americana, a Verizon. Então, é isso, pessoal. Esta é a compilação de número 10586.29. Então, é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita. E até a próxima.